Atenção, pessoal. Isso aqui é um corte do nosso podcast Ambiente de Música. Aqui você vai ouvir um pedacinho aí do episódio, que tem aí, sei lá, 20, 25, às vezes até 30 minutos. Então você ouve um pedacinho aqui se você quiser. E se você quiser ouvir inteiro, você tem que ir na sua plataforma de áudio predileta. Obrigado a todos. O troféu Rogerito de Ouro, na categoria capa mais horripilante de todos os tempos, vai para Erasmo Carlos! Tudo bem soltar o volante um pouquinho para aplaudir, pilotos e internautas? Parabéns, Erasmo! Sai da frente, ô animal! Não tá vendo que eu tô aplaudindo um prêmio aqui? Não, o pessoal não respeita mais a cultura nessa porra. Parabéns, Erasmo! Merecidíssimo esse prêmio, merecidíssimo. Essa capa, Merecidíssimo. sim, é horripilância pura. Você nem votou nele, Maurílio? Você Não, votou mas eu acho que no ele. grupo Beatles? Mas eu acho que ele merece, ué. Ah, pelo Eu sou amor um de Deus. democrata, Renan. Eu respeito Pô, os você é um resultados baba-ovo. das eleições, Você é no cara. máximo um vereador Bajulador. corrupto, Maurílio. Você não é Bajulador. democrata, não. Bajulador. Você Você vota com o é relator. falso. Você Fui é eu que falso e trouxe essa bajulador. capa para essa Falso eleição. e Foi eu bajulador. que Não selecionei o Erasmo para importa. essa eleição. Bom, enfim. Tem que ver quem te é uma selecionou. capa. Tem que É ver uma quem capa te Eu que selecionou. selecionei. Foi ele que selecionou, mas ele selecionou só pra tentar humilhar o Erasmo, fazer ele perder. Pra Não, tem que ver votando quem. na capa Tem que do ver Beatles. quem selecionou o Maurílio, Renan. Isso é que Ah, tem que sim. ver. É verdade. Porque Bom. quem selecionou não tá nem mais aqui. É, exatamente. Isso aí é cria de Rogerinho no programa, com todo É, aí a respeito à gente tem memória que do entubar. Rogerinho. É cria dele. Não fala esse Trouxe o nome aqui. Maurílio pro programa e foi embora. E deixou o Eu vou Maurílio com a falar assim, gente. E Maurílio Rogerinho. fica aqui. Rogerinho do Jesus, Engar. É igual o Jorge O Jesus. Rogerinho é só um nome de prêmio agora, gente. Vamos esquecer isso. Vamos esquecer, não.